Reaproveitando essas marmitex, pratinho que vem com maionese, carne assada, lasanha, daí a gente guarda, abre esses pratinhos com o rolo, daí coloca aqui no fogão, faz esses mede aqui, o buraquinho, passa o dedo aqui, mede, daí corta aqui com a faquinha. E coloca no fogão. Coloca no fogão, forra todo o fogão. Isso aqui dura meses. Depois, quando suja, só passar um paninho úmido. Então dá para reaproveitar esses papéis alumínio no fogão. Daí nos intervalos coloca os quadradinhos. Aqui até coloquei dois, para hora que sujar, tiro de cima e deixo de baixo. Uma forma de reaproveitar o papel alumínio.